Fala galera, tudo bem? Rodrigo Flauzino na área e vamos falar sobre guitarra base, guitarra rítmica. Bora! Lá no vídeo que a gente fez sobre power chords há um tempo atrás, tem um comentário do Garcia Burlamaqui. Ele escreve assim: top, cara! Valeu, obrigado. Para completar, faz um vídeo sobre guitarra rítmica. Valeu. Então vamos lá. Qual que é a ideia aqui, né? Eu vou falar sobre abordagens de guitarra base, guitarra rítmica na minha praia, que é o rock, né? Então o que que é muito comum no rock? Igual no outro vídeo que a gente comentou, os power chords, né? Os power chords, quando a gente toca, a gente pode deixar os acordes ou bicordes, né? Como alguns costumam dizer, soando só, né? Tipo. E a gente pode fazer também uma levada com mais palhetadas, por exemplo. Ou até inclusive como com levadas diferentes, assim, estilo com outras divisões rítmicas, né? Nesses casos, muitas vezes, quando a gente usa mais notas, né, mais palhetadas, é muito comum a gente abafar, né, as notas que a gente está tocando usando palm muting. Então, onde começa a corda aqui, a gente só encosta a palma da mão direita e vai sair esse som abafado, ó. Beleza. É muito comum também no rock and roll a gente fazer levadas que não são necessariamente o power chord tradicional, né? Mas tem mais caras de riffs, né? Riffs tem mais aquele lance de melodia, né? Mas ele pode ser usado como uma base, né? Como uma condução de uma música, por exemplo. Então aqui tem o power chord também, só que a gente não está usando só isso, a gente está usando outras notas, né? Uma melodia. Que serve como uma base. É muito comum isso no rock and roll. A gente pode pegar outros exemplos de conduções também, né? De condução, até com menos distorção, colocar algumas mais notas. E fazer algo do tipo. Então é bem comum esse tipo de base também quando a gente está tocando rock and roll. Outra ideia no rock and roll é a gente tocar, quando a gente toca. É mais comum com menos distorção, até a gente faz uma condução, um riff, e no meio a gente toca algumas notas que alguns chamam de ghost note, né? Só você tocar uma nota percursiva, você não está digitando nada, né? Então você tem, por exemplo. É comum você ver isso em algumas vertentes do rock, né? Coisas dos anos 70 também. É legal para quando você quer fazer umas bases, umas levadas com mais groove, né? E é meio que um derivado do funk, né? O estilo o funk, que você no funk você tem quatro notas. Imagina você tocando quatro notas por tempo, assim, ó. O tempo tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Mas você não vai tocar as quatro notas, você toca algumas delas. Então fica. Você pode usar umas notas percursivas no meio ou não do que você está tocando. Então depende do que você quer fazer, né? Ou do que você quer tirar ou do que você quer criar.
Eu curto também uma outra. Quando a gente vai começa a tocar guitarra e a gente está vindo, por exemplo, do violão. No violão a gente está acostumado a fazer aquelas bases, né, com levadas e tal. Tipo, a gente pega esses acordes na primeira região aqui, né, tipo. Rola tocar assim também, é válido, mas não fica tão bacana, né? Fica meio caretão, né? Fica meio esquisito. Então, quando a gente vai fazer um arranjo para um tipo de música assim, eu, pelo menos, tem algumas possibilidades. Entre elas, é não ficar tocando só blam, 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 né? A gente faz o acorde e toca uma nota ou outra só, arpejando ou dedilhando, né? Já fica bacana para você preencher a base. Beleza, são só algumas ideias do que eu gosto de usar. Espero que tenha ajudado, espero que vocês tenham gostado. Então, de segunda e quinta-feira tem vídeo novo. Fiquem ligados, se inscrevam, cliquem lá no sininho e vocês vão receber automaticamente as notificações. Não deixem de comentar e sugerir vídeo novo, porque em cima das sugestões que a gente faz os próximos vídeos, beleza? Muito obrigado, até a próxima!